Olá, turminha da Tia Adna, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Nós vamos começar a nossa aula de hoje e vocês assistiram na primeira parte da aula um vídeo muito legal, eu achei uma graça. Chama Passeio no Jardim. E vocês viram quantos bichinhos apareceram no passeio do jardim? Por que será que a tia Adna colocou esse vídeo hoje? Alguém sabe? Eu vou falar para vocês. Outro dia, a gente aprendeu no material novo, no nosso material apostilado, nós aprendemos sobre os animais de estimação, que são aqueles animaizinhos que a gente cuida e eles podem até morar dentro de casa. A gente viu vários. Vocês desenharam qual animalzinho vocês têm ou que vocês gostariam de ter. Hoje nós vamos aprender sobre os animais da natureza e nós vamos começar pelos animaizinhos que moram no jardim, no quintal da nossa casa. Vocês têm quintal em casa? Tem um pedacinho de terra, tem um pedacinho de planta, de florzinha. Hoje nós vamos aprender esses animaizinhos da natureza, que são animaizinhos que às vezes a gente até tem em casa, mas está lá no quintal. E a gente não pode machucá-los. A gente tem que cuidar deles. Então, sabe qual é o convite para nós hoje? Se a gente estivesse na creche, eu ia levar vocês para dar um passeio lá pela creche. Um passeio ali na parte que brinca da creche. Ou numa pracinha. Então, nós vamos fazer assim. Hoje, para a gente aprender sobre os bichinhos de jardim, a gente tem que fazer um passeio no jardim. Se você tem um jardim na sua casa, você vai fazer um passeio no jardim da sua casa. Se você não tem um jardim na sua casa, você pode fazer um passeio. Lógico que vai precisar da ajuda da mamãe, do papai, do irmãozinho mais velho, de alguém que cuida de vocês, do responsável de vocês, certo? A gente pode fazer um jardim na pracinha. Tem alguma pracinha perto da sua casa? Pode fazer no quintal. Às vezes na nossa casa não tem quintal, mas na casa da vovó tem. Então a gente vai fazer um passeio rapidinho, só pra gente descobrir quais bichinhos a gente vai encontrar. Ah, e quando a gente encontrar esses bichinhos, a gente pode colocar a mão? Não. Sabe por quê? Porque primeiro pode machucar o bichinho e segundo, o bichinho pode machucar a gente. Vai que ele acha que a gente vai machucar ele e, por exemplo, uma abelhinha, se eu encontrar uma abelha, a abelhinha pode picar eu, achar que eu quero fazer mal para ela. Quais bichinhos a gente pode encontrar no nosso passeio? Vocês podem imaginar? A gente pode encontrar uma abelhinha, a gente pode encontrar uma formiguinha, a gente pode encontrar uma borboleta, um passarinho, um caracol, uma minhoquinha. Eu não sei. Cada um vai fazer o seu passeio. E depois, olha só, que vocês fizerem um passeio, nós vamos pegar esta página da nossa apostila, a ficha 4, tá? E tá falando assim, ó, desenhe abaixo os animais que você encontrou durante o passeio com seus colegas e professores. Nós não vamos fazer nem com a tia Adna e nem com os amiguinhos, cada um vai fazer o seu com a sua família, certo? Com as pessoas que cuidam de você. Aí a gente vai fazer o passeio e vai desenhar qual bichinho a gente vai encontrar. A tia Adna, eu vou grudar ali e a tia Adna vai desenhar alguns que a gente pode encontrar. Então eu vou virar minha cadeira só um pouquinho. Dá pra ver aqui todo mundo? Vamos por mais perto.
tia Adna vai desenhar alguns que a gente pode encontrar. Por exemplo, a gente pode encontrar... Eu já dei uma volta aqui no meu jardim. E eu encontrei, ó... Faz assim, ó. Uma bolinha. Ó. Quem sabe qual que é esse? E ela tem pintinha preta. É que eu não tenho preto aqui agora. Como que ela chama? A Joaninha. A Joaninha. Aí eu posso... Eu já encontrei esse também no meu jardim, ó. Eu vou fazer de laranja, ó. É a formiguinha. Eu também encontrei no meu jardim a... Ó, posso fazer uma bolinha e puxar aqui. Aí eu faço uma asa aqui. Quem que é essa? É a borboletinha. O que mais que a gente pode encontrar? Ah, uma minhoquinha? Pode também encontrar uma minhoquinha. Olha lá, posso encontrar uma minhoquinha. Eu não encontrei minhoquinha no meu. Eu não encontrei. O que mais que a gente pode encontrar no jardim? Um passarinho? Isso, a gente pode encontrar um passarinho. Ó, uma cabecinha, o corpinho, o rabinho, a asinha dele e o bico. Ah lá, legal. Então, olha só. Depois que vocês passearem no jardim, vocês vão ver qual que vocês encontraram, vão desenhar, pode desenhar colorido igual a tia fez, tira uma foto e manda pra tia Adna que eu tô esperando. Beijo, tchau. Quero ver os bichinhos que vocês encontraram. Tchau.